sabe, tô indo embora do Brasil. Nossa, como assim? Você não tá sabendo? Não tô sabendo. Vou pra Portugal, meu bem. Vou arrasar em Portugal. Você vai o quê? Você vai arrumar mais vítima em Portugal? Ai, claro. Que vítima? Quem vê você falando desse jeito, pensa que eu trouxe uma cobra, mulher. Para! Eu mudei, você mulher. Você não pensa na tua vida, não? Você acha que vai ficar o quê? Sozinha? Quem vai cuidar de você depois? Cuidar de mim? Eu claro. Mesma? Eu mesma, eu pago as minhas contas, meu amor. Eu sou uma mulher empoderada. Homem, pra mim, você sabe muito bem o lugar que eles ocupam. Ai, que horror. Por que horror, amiga? Você não aprendeu ainda? Então, ó, fica aqui atrás de mim que ele tá chegando. Mais uma vítima? Quem que é agora? Ai, amiga, é lindo. Sei, fica aqui, fica, pelo amor de Deus. O que você faz? Você vai ver o que, que eu vou fazer com ele. Nossa, ai, Cláudio, credo. Gente, eu tô... Eu achei que você tivesse mudado. Ô, Cláudia, muda. Não adianta você querer pegar um, fazer de vítima, pegar outro ali, fazer de vítima. Você não pensa no teu amanhã, não? Essas o coisas... amanhã é hoje. Não é hoje. O pode, amanhã você é pode hoje, passar. Amiga. Você tem medo da consequência, não? Claro que não. Tenho medo do que eles fizeram comigo. Escrevendo algumas linhas num pedaço de papel. Opção do dia, leva pro veneno. Júlia. Júlia. Olá, tudo bem? Então, gente, senta um pouquinho, senta um pouquinho. Rogério. Olha, como é que eu vou ter que sair com meu marido? Olha lá. Por que, sua louca? Meu marido acabou de chegar. Ah, vai, eu quero muito falar com ele. Prazer. Que bom que você tá aqui. Precisava. É sério? Sério. Ah, meu, eu fico muito feliz que você veio conhecer a cidade de Tiradentes. Mas é tão longe. E você, como tá? Eu vou embora. Eu não aguento mais esse país, eu não aguento mais essa business. Eu vou Portugal, pra Lisboa, conhecer outras pessoas. Eu acho até que eu vou escrever poesia, um livro, sei lá, viver da arte. Na verdade, quero conhecer outra cultura, outras pessoas, outros homens. E você? Eu abri uma editora, você sabe, né? Que eu sempre quis viver de literatura. Sério? Deixa eu te perguntar uma coisa. Você vai publicar os verdadeiros protagonistas dessa história? 90% dos escritores desse país são brancos. Cadê os negros? Você vai publicar alguém da comunidade, dessa comunidade que você veio conhecer? Você me publicaria? Você publicaria a história de uma empregada doméstica? Você publicaria a história de um pedreiro? De um padeiro? Quem é que você vai publicar? Vai continuar fazendo a mesma coisa que os seus antepassados fizeram? Cláudia, eu não sou o seu inimigo. Que merda. Sinto muito. Você lembra daquele dia? Lembro. Eu fiz um poema naquele dia. Posso recitar? Só se for pra todo mundo. Pra todo mundo? Pedem o sentido das palavras. Transformam rastros em elipses. Avariam de sal e terra variados tons sentinelas. Dispensam de chinelos os cantos das fronteiras arrastam o chão. Agora é minha vez.
o poeta é um mentiroso. Vive fechado no seu mundo com o único propósito de salvar a sua poesia. Amem a todos, menos os poetas. Eles são invejosos. Vivem a cobiçar as flores com o único propósito de fazer do perfume uma nova poesia e assim enganar os mais incautos. Mais uma. Eu odeio os poetas. Por causa deles, vendi minha alma ao diabo. Seu mundo jamais entrará na minha poesia. Muito bem, o tempo de pivete no parque até tarde, até hoje não esquece, de vez em quando é sempre bom lembrar, o tempo que passou e não vai voltar, não corre, corre da zoeira na feira de sexta, nas ligas que era tensa e não ia apartar, depois a rarrada com os dois ia conversar, os rolê de bike, a noite na quebrada, as ideias trocadas na calçada da sua casa, a banca era louca dos carros de rolemã, de quanto era louca a festa até de manhã, quem viveu aquela época sabe que tô falando, colegas sem regras, a consideração adquirida mil anos, alguns se mudaram, outros faleceu, um monte ainda aqui pra contar o que aprendeu, na beira da fogueira, juntos reunidos, compartilhando dia a dia. Tempo de infância, nenhuma preocupação, somente a diversão até a próxima estação. As andorinhas se aproximam, trazendo o verão, a molecada curtindo na rua sem obrigação. Tempo de infância, nenhuma preocupação, somente a diversão até a próxima estação. As andorinhas se aproximam, trazendo o verão, a molecada curtindo na rua sem obrigação. Pega, pega, esconde, esconde, polícia e ladrão, brincadeira só não tem mais nessa geração. Sou tapião, joga bolinha de gude, sair correndo por aí pensando que é o Hulk. Viagem de garoto querendo ser Superman, às vezes ser homem de ferro. Eu quero pirulito, mas eu quero bala. Eu quero pirulito, mas eu quero chiclete. Eu quero pirulito, mas eu quero chiclete. Me dá um reatinho. Iogurte? É isso mesmo, Kleber. Até porque tem um jogo muito importante na quarta-feira, né? Vai enfrentar o Atlético Mineiro pela Libertadores. Essa aqui? Sempre tem que lidar com a questão física. Se o Abel Ferreira tá bem calminho hoje por aqui, viu? Tanto ele como a comissão técnica. Até porque na semana que vem ele tá... Obrigado. Obrigada. Então, vou mostrar pra você. Uma, duas pra mim. Uma pra você. Uma pra você. Uma. Só isso? Só! Estava sujo de poeira.
Derek, SP, CT, nigga. Eu escutei, me dediquei, a cara quebrei, me levantei, ajoelhei, orei, chorei, um passo eu dei, olhei, parei, tropecei, aí eu pensei, nada serei, de acordo com o rei, equivoquei, me preparei, bênção levei, me lapidei, novamente passei, mas dessa vez cheguei, agradecido fiquei, novamente ajoelhei, respirei, cabeça baixei, então eu falei, muito obrigado por tudo que passei. Pensa você mesmo, essa é a realidade. Pensa você mesmo, essa é a realidade. Traumas de infância podem gerar danos permanentes na vida de um adulto, como, por exemplo, risco de suicídio, ansiedade, baixa autoestima, depressão, medo e insegurança. O que foi, filha? Eu não quero mais ir pra escola. Você vai pra escola sim! Eu não quero! Não é pra ligar pro que os outros falam! Eu não vou! Vai sim! Você sempre foi pra escola, entendeu? Por que você não quer ir mais pra escola? Ele fica me xingando, eu não quero mais. Você não tem que ligar pro que os outros falam. Você vai pra escola sim. Eu não quero. Vai sim. É importante ir pra escola. Olha aqui, Cláudia. Sua roupa tá aqui, tá? Limpinha e passadinha pra você ir pra escola. Tá aqui já, viu? É pra ir pra escola. Todas as noites... Antes de dormir, eu penteava o cabelo 50 vezes de um lado e 50 vezes do outro com bastante força, sonhando em ser uma Paquita da Xuxa. Dessa forma, eu acreditava que os meus cabelos ficariam lisinhos e que depois, mamãe, só bastaria pintar de loiro. Naquela época, não existia representatividade negra na televisão. E para uma criança negra da periferia, isso era um completo desastre. Quando a esquizofrenia se manifestou no meu irmão, ele tinha apenas 16 anos de idade, com um sol de 40 graus, e ele ficava muito violento naquela pequena casa. Quebrava tudo. E eu morria de medo.
Olha, você vai tomar banho hoje, né? Eu vou falar pra mãe. Mãe, você pode dar tudo isso que eu tenho. É o quê? Ela não quer tomar banho, não quis ela mais tomar banho. Por que ela não quer tomar banho? Não sei. Eu vou falar com ela. Ô, Cláudia! Oi, mãe! Vem aqui, Cláudia! Senta aqui! Cláudia, por que você não tá tomando banho? Eu tô tomando, mãe. Pode tomar banho sossegada, ninguém vai mais te olhar. Eu conversei com a mãe dele já. Ele não vai mais fazer isso, tá bom? É pra tomar banho, viu? Preciso dar um jeito nessa situação, não aguento mais. Preciso sair daqui, eu preciso ter minha casa, meu Deus. O que eu faço, meu Deus do céu? Eu preciso dar um quarto para meus filhos. Eu preciso ter um banheiro dentro da minha casa. Eu preciso ter isso. Eu não aguento mais. Não aguento, meu Deus do céu. Preciso sair daqui. Preciso dar um jeito nessa situação. Pra mim não dá mais. Não dá. Preciso dar um jeito nisso. Tive que matar um leão por dia. Quantas vezes acordei pra fazer minhas correrias. Quantas vezes eu me senti só. Não imagina quantas vezes, quantos leão e quantos dias. A cada dia, a cada vez, a cada passo. A cada dia, uma vitória sem fracasso. Eu peço a Deus que ilumine a caminhada. Perdoe-me meus erros, perdoe-me minhas falhas. Sei que eu sou falho, mas eu vou seguir em frente. Um bom exemplo eu vou deixar pra minha gente. Coração valente, competente na atitude. Ser humano vale mais que uma virtude. Muitas palavras têm que ser compreendidas e traduzidas pra não causar mais feridas. Salve família, o louco aqui está na pista. Na honra da glória, curando as feridas. Quantas vezes me senti só nesse mundão. Quantas vezes eu me senti na solidão. Quantas vezes eu machuquei o coração. Quantas vezes, irmão, me perdoe-me então. Quantas vezes me senti só nesse mundão. Quantas vezes me senti na solidão. Quantas vezes eu machuquei o coração. Quantas vezes, irmão, me perdoe-me então. Quem não se sente potente quando algo machuca a gente. Família, amigos, filhos, parentes. São mágoas profundas que machuca eternamente. Sinceramente, são dores que envenenam a gente. Temos que ser forte, temos que aprender a perdoar. Temos que... Vai, vai, você vai. Dá um jeito nessa situação. Eu não aguento mais isso. Não aguento. Precisa dar um jeito na nossa vida. Precisa ter a nossa casa. Precisa ter o nosso banheiro. Não aguento mais essa situação. Tanta luta, pra quê? Precisa dar um jeito. Eu vou dar um jeito nisso, eu vou dar. A mãe promete, eu não vou dar um jeito nisso. Tô desesperada, eu tô desesperada. Me ajuda a resolver essa situação, meu Deus. Eu não aguento mais. Beleza, vamos ver se
chama, certo? Tá. É bom, né? Beth, que susto! O que aconteceu, mulher? Eu não aguento mais, Fran. Eu não aguento que mais, Fran. O que aconteceu? Fran, eu preciso arrumar uma casa pra mim e pros meus filhos, Fran. Beth, você vai conseguir. Em nome de Jesus, você vai conseguir, Beth. Fran, eu não aguento mais essa situação, Fran. Eu não aguento, Beth, Fran. Mas olha o que a gente conseguiu. Do nada, Beth. A gente conseguiu essa associação maravilhosa, Beth. Em nome do Senhor Jesus, você vai conseguir. Nós lutamos, não desista de lutar, não desista do seu sonho. Olha o que a gente conseguiu hoje. Olha a mulher que eu me tornei, Beth. Você consegue, você pode. Você vai conseguir, Beth. Eu também vim, Beth. Eu vim do nada, Beth. Olha a mulher que eu me tornei hoje. Você vai conseguir. Sair dali, eu preciso, Fran. Em nome de Jesus, você vai conseguir, Beth. Eu também, Beth. Eu vim do nada com meus 4 filhos, Beth. E eu não desisti da minha luta. Eu preciso não dar um desista. Jeito na minha vida. Eu preciso. Não desista, amiga, do seu sonho. Não desista. Você vai ser uma Elizabeth da Silva Correia. Viu? Você vai conseguir. Você vai conseguir como eu consegui. Eu até fiquei nervosa por você, viu? E você mora aqui no meu coração, amiga. Mas você vai conseguir. Tudo que eu consegui por não desistir, você vai conseguir também. E pensa assim comigo, ó. Eu já consegui. Tá, minha amiga? Você vai conseguir, minha amiga. Tenha fé, viu? Tomei uma decisão, meninas. Vamos morar lá no terreno da sua tia, onde a sua tia mora. Vamos ocupar lá. Mas mãe, invadir terreno não é perigoso? Tem que dar um jeito, eu não aguento mais pagar aluguel. Temos que ter uma casa própria nossa. Eu fiz uma inscrição. Se sair a casa própria, nós não vamos precisar ir. Mas por enquanto vamos ter que fazer isso. Vamos ocupar lá. Ganhamos então a permissão de ocuparmos um terreno há muito tempo abandonado. Pedreiro escolhido, material comprado, medo do não permitido, a ilegalidade. E o que viria depois? Seríamos mais uma família a recorrer a meios ilícitos. Nos chamariam de invasores, sem terra, grileiros, favelados, maloqueiros, bandidos, drogados, pés de barro. Nos despejariam ou talvez passassem por cima de nossas casas com seus tratores, sem perguntar para onde iríamos. Depois, nos dariam apenas um terço do que valia a nossa casa, ou nos jogariam em algum abrigo da cidade. Meninas, meninas! O que foi? Meninas, eu tenho uma notícia maravilhosa! Saiu! Saiu a nossa casa própria! Mas o nosso destino não seria aquele. Alguns chamam de Deus, outros de sorte. Saiu, graças a Deus, meninas! Graças a Deus, obrigado, meu Deus! Mãe, saiu a nossa casa. A gente mora onde? Passamos a ser chamados de o povo da periferia. Cidade Tiradentes. Do chegando na Tiradentes, tudo aqui é diferente. Humildade prevalece, respeito. Conservo os dentes e agradeço sempre a Deus. Vem, vem comigo que agora vou mostrar que o melhor lugar do mundo é Tiradentes. É pode isso aí, galera. Eu, locutora Elizabeth Amorim, venho agora compartilhar. Através da riqueza ignorada, dentro da Leste, Grande São Paulo, cidade Tiradentes, se encontra muitos artistas, hip hop, samba, tudo que você procura dentro do coração da Leste, a cidade Tiradentes, a maior comunidade que há dentro da capital. Forasteiro, quando eu
Pedro Monteiro, amasso Barro da Rima, no metro do Bom Oleiro, sou um campo maioresse do torrão piauiense no Nordeste brasileiro. Sonhar é dom de poeta, por um mundo horizontal. É tirar do travesseiro, num rito memorial, as ações libertadoras pelas práticas promotoras de justiça social. Castro Alves, aqui é uma família só. Agora é pra valer, a chapa vai esquentar. É chapa quente, as vovó da Tiradentes. É chapa quente, as vovó da Tiradentes. É chapa quente e as vovó da Tiradentes. Lulinete na cabeça, com uma caixinha da esse momento devia se repetir cada vez mais assim. Estou disponível aqui para atendê-los na medida das condições que a gente pode oferecer. Sim. Pode contar. E depois nós conversaremos a respeito de um novo evento aqui, uma nova realização. E eu agradeço a todos. Muito obrigado por tudo. Tamo junto, tamo pela atuação, pela apresentação feita aqui. Isso aqui vai me levar ao patamar que vai. Só vou ser grato a vocês. Sempre. Quero estar juntos aqui na Tiradentes. Obrigado. Vadiou, mamãe gostou. Papai vadiou, mamãe gostou. Por isso eu aqui estou. Mas papai vadiou. Quero ver você sambar. Como sambou papai. Quero ver você dançar. Como dançou mamãe. Quero ver você sambar. Como sambou papai. Quero ver você dançar, como dançou mamãe. Mas papai sapateou um gostoso miudinho. Mamãe dançou com ele de rostinho coladinho. Mas papai sapateou um gostoso miudinho. Mamãe dançou com ele de rostinho coladinho. Elaia, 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 laia. Uma decisão, mãe. A senhora me desculpa, mas esse mundo aqui não é mais pra mim. Eu decidi que eu vou embora com a Juliana pra Portugal.